Olá, olá, olá! Sejam todos muito bem-vindos de volta a essa terceira parte da Yara, essa sereia toda cheia de charme que eu trago aqui para vocês. Um tutorial de tudo que está aqui, né? Compondo a sereia e um pouquinho mais, porque tem os decorativos também. Então vamos lá! Primeira coisa de tudo, já deixou o seu like? É um botãozinho logo abaixo com um sinalzinho assim, ó, de joia. Deixa seu like aí. Isso é muito importante para o canal, porque ele será recomendado para mais pessoas terão acesso a esse conteúdo, ok? E isso ajuda muito o canal a crescer. Se não é inscrito, por favor, também se inscreva. É super simples, é só estar logado no YouTube e você consegue deixar ali a sua inscrição. Isso também ajuda demais. E eu, com essa informação, saberei que você está curtindo o conteúdo que eu estou trazendo aqui e me disponibilizarei a trazer mais e sempre mais. Beleza? Então, recadinhos, são esses. Ah, se puder compartilhar também o conteúdo, eu vou ficar super grata. Isso é sempre muito bom, tá? Então, vamos lá. Neste vídeo, o que faremos? Eu vou trazer a sugestão de colocação dos cabelos. Ok? Lembrando que tudo que eu trago aqui, gente, é sugestão, tá? Você adequa a sua realidade, você faz da forma como você deixar, para deixar do seu gosto, do jeito que você acha que fica melhor, tá bom? São sugestões. Então, faremos também o biquíni e as nadadeiras, tá? Tanto as aqui da cauda, como a que está aqui atrás dela. Legal? Então, vamos nessa? Vamos nessa, começamos com a colocação do cabelo e depois as outras partes. Beleza? Vamos lá? Um beijo no coração de cada um e até já já! Olá! Aqui estou eu com a sugestão para colocar este cabelinho, este cabelão, na verdade, não é? Da nossa sereia, tá bom? Então, aqui é só uma sugestão, mas vamos por parte, tá bom? Antes de colocar este cabelo, o que que eu fiz? Aquela segunda parte de mechas, a que fica aqui, que a gente fez em cima das alcinhas, eu prendi, tá vendo? Estão presas aqui, aquelas 18 mechinhas, tá? Segunda parte, eu vou colocar anel mágico do cabelo com anel mágico da cabeça, tá? Centro com centro do anel mágico do cabelo com anel mágico da cabecinha. Alfinetei ali, tá tudo presinho. Beleza? Primeira parte, segunda parte foi essa. Primeiro, prender as mechas superiores. E segundo, colocar, alfinetar anel mágico com anel mágico. Aí eu venho para as mechas compridas, tá? E vou posicionando elas na cabecinha com o alfinete. Eu traço aqui uma linha imaginária, tá? Não tenho nenhuma marcação. Eu venho fazendo de acordo como se fosse a nossa nuca mesmo, né? A gente tem cabelinho até uma certa parte da cabeça, depois ela vira o pescoço, certo? Eu faço dessa forma também, como se fosse a gente, na nossa cabeça mesmo. A gente tem cabelo até uma certa parte, depois é pescoço. Certo? Eu venho traçando essa linha imaginária aqui. Falta um alfinete. Bom, essa é a primeira parte. É a terceira parte, na verdade, né? Então, prendemos aqui, prendemos anel mágico com anel mágico e as mechas compridas atrás da cabeça até aqui na linha da orelhinha. Percebe por que eu não fiz orelha? Porque vai ficar. Vai ser um trabalho que não vai aparecer. Então, desnecessário. Tá bom? As mechas menores, elas são a franja da nossa boneca. Lembra aquela que eu pedi para deixar marcado? Olha, ela tá aqui, tá vendo? Ela tá bem acima de um dos olhinhos. Por isso que a gente é uma referência para você também, tá? E essas mechas menores, a gente vai fazendo caracóizinhos, tá vendo? Vai enrolando elas, fazendo caracóis em volta da testa da nossa boneca, tá? Como se fosse uma franja cheia de conchinhas. Essa boneca, ela é bem temática, tá, gente? Ela é bem sereia, bem temática mesmo. Porque nós teremos uma conchinha que vai ficar muito parecida com esse cabelo, ó, que é essa aqui,
Tá? Então, a gente vai fazendo esses caracóizinhos aqui, essas, deixando o cabelo enroladinho em volta da cabeça, tá? Para que também é uma mecha comprida. Se a gente colocar ela esticadinha, ela vai ficar em cima da cabeça do rostinho e não vai aparecer o rostinho, né? Então é isso. Por isso que ela foi feita um pouquinho maior, para ela ficar enroladinha aqui e ser um cabelo enroladinho na cabeça. Tá ok? Então, esse é o trabalho de agora, é posicionar. Primeiro, posicionar o cabelo com o alfinete, vai prendendo tudo com o alfinete, tá? Para que você não se perca e não cole errado, tá? Porque uma vez colado, o tecido fica marcado, enfim, fica durinho, não dá certo, né? Tem que refazer. Então, marca tudo primeiro com alfinete, vai colocando, depois vai passando cola devagar por mechas, tá? Separa umas três mechas, passa cola, cola. Depois, no final ainda, eu gosto de passar, fazer alguns pontos na mesma cor do cabelo para deixar esse cabelo realmente fixado na cabeça, tá bom? É, a gente faz uma boneca que ela pode ser lavada, então pode ser que com o tempo essa cola vá se deteriorando. Por isso que eu gosto de deixar também pontos costurados, para que a gente não tenha uma criança triste por uma boneca sem cabelo no final, certo? Então é isso. Faz esse trabalho agora, posiciona do seu jeitinho, do jeito que você gostar. Usa aquela mecha marcada como referência aqui em cima e o restante você vai adequando, fazendo os caracóizinhos, fazendo da forma como você gosta, tá? Esse aqui por enquanto fica solto, porque depois a gente vai fazer decoração na cabeça e vai usar esse cabelo para isso. Então, o trabalho de agora é esse. Vou fazer o meu e volto com vocês para a gente fazer as outras partes. Ainda tem nadadeira, ainda tem o biquíni, ainda tem as conchas, tem bastante trabalho ainda pela frente. Vou lá e já volto. E eu tenho aqui o meu cabelo colocado. Ó, percebe que aonde é os cachinhos eu não colei, tá? Eles estão soltinhos. Depois de terminada a boneca, com a decoração do cabelo feito, se você encontrar a necessidade de colar os seus cachinhos também, se você fez dessa forma, tá? Então, depois de decorado, daí você encontra a melhor posição para eles, tá bom? Eu deixei por enquanto assim soltinho mesmo. Aqui tá com os alfinetes porque a minha cola, como ela é líquida, ela tá secando ainda, então eu deixo como um apoio aqui embaixo, ok? Então, olha, só colei a parte de baixo mesmo, tá? E é esse o resultado por enquanto. Então, agora, neste momento, como o meu cabelo ainda está aí por secar, eu vou fazer com vocês o biquíni, tá? Então, vou deixar aqui de lado um pouquinho. Eu vou fazer num azul clarinho o biquíni dela. E para isso, eu vou pedir para que você faça aqui, ó, uma, duas correntinhas, ok? Vamos fazer neste primeiro elo da correntinha aqui, ó, 7,5 ponto alto. Opa, escapou já, né? Começar de novo. 7,5 ponto alto, tá? Comecei meio chatinho, né? Porque é bem apertado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis e o último, sete. Eu tenho esse resultado aqui. Vou fazer duas correntinhas, virar o meu trabalho, tá? Eu tava trabalhando neste sentido, virei para trabalhar daqui para lá agora. Vou fazer 3,5 ponto alto. Um. Dois, três. No próximo, eu vou fazer um meio ponto alto, uma corrente, outro meio ponto alto no mesmo ponto. E continuo aqui com três meio ponto alto.
Um, dois e no último, três. Tá? Então, aqui está uma parte pronta. Você vai cortar o fio e arrematar e fazer mais uma peça dessa, tá? Ó, serão duas, que serão a parte da frente do biquíni. Ok? Duas peças iguais. Cortar, eu vou cortar as minhas, os fios aqui e arrematar para fazer a outra parte dele com vocês. Então, temos aqui as duas peças prontas e arrematadas, tá? Sem sobra de fio nenhuma. Vamos agora fazer a amarração deste biquíni. Para isso, olha, agulha, nó corrediço. Vamos subir aqui 40 correntinhas, tá? Eu vou subir minhas 40 correntinhas aqui e já retorno com vocês. E aqui estão as 40 correntinhas. Agora a gente vai crochetar junto com uma das peças do biquíni, tá? Então, para isso, olha, vão dar 6 pontinhos no total. Você vai pegar aqui na peça, pegar, trazer a linha e fazer um ponto baixo. Entro na peça, dois, entro na peça, três, quatro, cinco, e aqui no último pedacinho, seis. Tá vendo? Agora eu vou fazer só uma correntinha e já vou pegar outra peça e vou fazer a mesma coisa, seis pontinhos juntos, seis pontinhos com a peça, com a parte do biquíni e a amarração do meu biquíni, né? Que é essa cordinha que a gente tá fazendo. Então, um, dois, três, quatro, capou tudo, cinco, e aqui o último, seis, certo? Agora eu vou fazer as outras 40 correntinhas do outro lado, tá? Então, é só fazer mais 40 correntinhas aqui, ó. Só seguir. Um, dois, três. Fez as 40? Corta o fio, arremata as pontas, tá? Pode esconder por dentro, dar uns nozinhos, fazer uma pontinha e olha, finaliza o biquíni. E aqui, olha, depois dele finalizado as pontinhas. Depois de finalizadas as pontinhas, você vai colocar na tua boneca e vai colocar pinguinhos de cola, tá? Ele não vai ser uma peça removível, porque se a gente deixar ele soltinho, vai ficar fazendo isso e não vai ficar legal, né? Então, aqui, você amarra, faz uma amarração. Fica legal colocar umas pérolas no, nas pontinhas, tá? Aí você decora a seu gosto. Ó, faz uma amarração comum. Mas aqui na frente, eu aconselho. Epa, ficou um pouco grande, mas é só para demonstrar. Eu aconselho, ó, você colar, tá? Põe um pinguinho de cola em cada um deles para deixar ele fixo ao corpo. Ok? Está pronto o biquíni. E agora, o biquíni pronto, chegou a hora da gente fazer as nadadeiras, tá? Para nadadeira, eu escolhi um tom abaixo da cauda, tá vendo? Um tom abaixo da cauda, um tom mais claro. Para a cauda, eu usei a taffetá e para nadadeira, eu tô usando a organza, tá? Então, serão duas nadadeiras iguais a essa, duas igual a essa. E serão, essa ficará aqui embaixo, tá?
essas tortinhas assim, tá? Eu tenho outra que vai vir aqui atrás, mas por enquanto a gente vai fazer essa aqui, ok? Então, escolha a sua linha e vamos crochetar essa nadadeira. Já sabe que vai ter que fazer duas peças, ok? Eu já tenho uma pronta aqui, vou fazer uma com vocês. E para fazer essa nadadeira, o primeiro passo é fazer 19 correntinhas, ok? 19 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Estão aqui minhas 19 correntinhas. Agora você vai pular três pontos, três elos de corrente, ó. Um, dois, três. No quarto, você vem e faz um baixíssimo, tá? Então, um, dois, três, aqui. Faz um baixíssimo. Feito. Agora você vai fazer uma correntinha. Vai pular um ponto, pulei esse aqui, e a partir daqui eu vou fazer pontos altos. Então eu vou fazer quatro pontos altos. Um, dois, opa, escapou. Três. E o quarto. Agora a gente vai fazer dois meio ponto alto. Um, dois, oito pontos baixos. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, e aqui no último, oito. Então, eu tenho aqui a minha primeira carreira pronta. Aqui com a primeira carreira pronta, vamos para a segunda. E para dar continuidade para a segunda, fazemos aqui uma correntinha e viro o meu trabalho. Eu vou pular este primeiro ponto aqui, tá? Eu não vou fazer esse primeiro ponto. E eu vou trabalhar agora somente na alcinha de trás, ok? Então, ó, este primeiro aqui, eu não tô nem falando da correntinha, tá? A correntinha sempre, a gente sempre vai pular. Tô falando do segundo, do primeiro ponto aqui no trabalho mesmo, tá? Então, ó, eu pulei ele. Vou começar aqui trabalhando na alcinha de trás, ok? Então, serão 13 pontos baixos. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 13. Agora eu vou fazer oito correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntes, mas eu vou virar o meu trabalho, então vou fazer mais uma, tá? Então são oito correntes, mais uma para virar o trabalho. E eu tenho aqui a minha segunda carreira pronta. Para virar o trabalho, você vai pular três correntinhas. Então, ó, um, dois, três. A partir da quarta, você vem e vai fazer um baixíssimo. Ok? Faz uma corrente. Pula mais um pontinho. Pula mais um elinho de corrente. Vem no próximo. E no próximo, você vai fazer quatro
pontos altos. Um, dois, opa, peraí, deixa eu fazer isso de novo, né? Um, dois, três e o quarto. Certo? Agora a gente vai fazer quase a mesma coisa que a gente fez no outro, mas com mudanças um pouquinho de quantidade, tá? Então, eu vou fazer dois meio ponto alto também pela alcinha de trás. Um. Somente na alcinha de trás. Dois. Agora, sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E vou fazer uma corrente. Tenho aqui a terceira carreira pronta. Quarta carreira, a gente vai virar o trabalho. Virei o trabalho, vou pular este primeiro ponto e a partir do segundo eu vou fazer 12 pontos baixos, tá? Ó, eu pulei esse aqui, tá? Eu não coloquei nada aqui. Então eu venho aqui, ó, correntinha, primeiro ponto aqui. Vou fazer 12 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e o último, 12. Agora eu vou fazer oito correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, eu tenho aqui a minha quarta carreira pronta. E vamos para a quinta carreira. Para virar essa carreira, eu vou fazer mais uma correntinha. Eu tinha feito oito, vou fazer mais uma para virar, ok? E virando este trabalho, a gente vai pular três pontos, eu pulo três correntinhas e no quarto eu venho, faço um baixíssimo. Faço uma corrente, eu pulo um pontinho e venho aqui e vou começar em ponto alto, tá? Então, ó, pulo esse, venho nesse, são quatro pontos altos. Um, dois, três e o último, quatro. Agora eu vou fazer dois meio ponto alto. Um, dois meio ponto alto. Agora seguimos aqui com seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos. Vou fazer uma corrente para virar o meu trabalho. Tenho aqui então a minha quinta carreira pronta. Para a sexta carreira, a gente vai pular o primeiro ponto além da corrente. Eu tenho a corrente, eu esqueço ela, pulo esse ponto e venho a partir desse aqui fazendo 6, 11, desculpa, 11 pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco,
seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Agora eu vou fazer 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma para virar o trabalho. Então eu tenho aqui a minha sexta carreira pronta. E vamos para a sétima carreira. Eu vou pular 3 pontos. 1, 2, 1, 2 e 3. E venho aqui e faço um baixíssimo. Uma corrente. Pulo este ponto, venho nesse e vou trabalhar 4 pontos altos. Um. Dois. Três. E o último ponto alto. Opa. Quatro. Tenho aí este resultado. Agora a gente vai continuar aqui. Serão 2 meio ponto alto. Alcinha de trás, tá? Um. Dois meio ponto alto. Agora a gente vai fazer 5 pontos baixos. Um. Dois. Três, quatro, 5 pontos baixos. Vou fazer uma corrente para virar o meu trabalho. Então, tenho aqui a sétima carreira pronta. E vamos para a oitava carreira. Virando o trabalho, faremos aqui 10 pontos baixos. Mas para isso, eu esqueço da corrente, esqueço do primeiro ponto e venho no segundo. 10 pontos baixos, ok? Um. Opa. Dois. Sempre na alcinha de trás, tá? Pra fazer aquele relevo. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9 e 10. Vou fazer 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E mais uma para virar. Então, temos aqui a oitava carreira pronta. E vamos para a nona carreira da nadadeira. Vamos aqui, ó. Virei o trabalho. Vou pular estes 3 elos de correntinha. Vou pular 3 pontinhos de correntinha. Um, dois, três. No quarto, eu vou fazer um baixíssimo. Percebe que é quase tudo a mesma coisa. Só vai mudando a quantidade de pontos, tá? Que a gente coloca. Então, fiz um baixíssimo. Faço uma correntinha. Pulo este elo e venho a partir desse aqui fazendo pontos altos, certo? Serão 4 pontos altos. Então, esse aqui eu pulo aqui. Um, dois, opa, três e quatro. Agora eu vou fazer meio ponto alto. Serão dois. Tudo em alcinha de trás, tá? Em BLO. Um e dois. Agora eu vou fazer 4 pontos baixos. Um, dois, três e o último, quatro. Faço uma correntinha para virar o meu trabalho. Então, eu tenho aqui a nona carreira pronta, carreira de número 9. Vamos para a carreira de número 10. E aqui, na carreira de número 10, a gente vai virar o trabalho,
vai pular este ponto aqui, ó. Eu tenho aqui a correntinha, eu pulo este. Vou começar a partir desse aqui, fazendo 10 pontos baixos, tá? Então, a corrente, o primeiro ponto, o segundo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e o último, 10. E aqui eu vou subir 9 correntinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Está pronto aqui a minha 10ª carreira. E vamos para a carreira de número 11. Vou fazer aqui mais uma correntinha para virar. Então, eu fiz 9 e vou fazer mais uma, tá? Para virar o trabalho. E aqui a gente vai pular 3 correntes. A partir da quarta correntinha, eu vou começar a trabalhar. Começo aqui com um ponto baixíssimo. Uma corrente. Pulo um ponto e aqui eu vou começar a trabalhar em pontos altos, tá? Então serão 5. Um, dois, opa, três, quatro e o último, cinco. Agora faremos meio ponto alto, serão dois, tá? Então, aqui, ó. Um, dois. E para encerrar, 3 pontos baixos. Um, dois, três. E uma corrente para virar o trabalho. Então, está aqui a carreira de número 11. Vamos para a carreira de número 12 e viramos o trabalho. Eu vou, como sempre, pular um ponto, tá? Então, eu pulo este primeiro ponto e a partir do segundo, eu vou voltar fazendo 9 pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito e a última, nove. Vou fazer aqui 9 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tenho pronta a carreira de número 12. E vamos para a carreira de número 13. Vou fazer uma correntinha para virar o trabalho e na carreira de número 13, pulo aqui 3 pontos. Um, dois, três. No quarto, eu faço um baixíssimo, uma corrente, pulo um ponto e a partir do próximo, ó, pulo esse ponto, a partir do próximo, vou fazer pontos altos e serão 5 pontos altos. Um, dois. Três, quatro e cinco. Agora eu vou fazer os pontos meio alto, dois no total. Então, ó, o primeiro meio ponto alto, segundo meio ponto alto. Agora eu vou fazer 5 pontos baixos, tá? Um, dois, três, quatro e o último, cinco. Então, eu tenho aqui, na verdade, não são cinco, são seis, tá? Tem mais um aqui, seis. Então, eu tenho aqui a minha carreira de número 13 pronta, ok?
É esse resultado que eu tenho por enquanto. Eu vou chegar nisso aqui. Bom, agora eu preciso da sua atenção máxima aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês. Aqui eu tenho, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos. Aqui eu tenho quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, certo? Só essa aqui que eu tenho cinco, tá? Então, ó, do jeito que eu estou aqui, que a gente terminou a carreira 13, eu vou fazer um ponto baixo aqui, ó. É isso aqui que eu preciso, tá? Agora, a gente vai voltar fazendo cinco vezes quatro pontos baixos, tá? Então, ó, esse aqui foi só um extra para fechar esse lado da nadadeira, tá? Então, ó, só venho aqui, um ponto baixo, certo? Agora eu venho fazendo quatro vezes os pontos baixos, cada uma no seu degrau, ó. Um, dois, três, quatro. Mas volta tudo, porque a tia Tati aqui fez errado com vocês. Só esse primeiro aqui que tá certo. A gente tem que fazer usando só alcinhas de trás. Vamos lá. Então, vamos lá. Um, dois, três e quatro. Cheguei no final do primeiro degrau, vou pro próximo, ó, e já venho aqui assim, ó. Um, dois, três, quatro. Terminei esse degrau, venho para o próximo aqui direto, ó. Um, dois, três e quatro. Terminei este degrau, vamos para o próximo. Um, opa, dois, três e último, quatro. Agora o último degrau. Um, dois, três e quatro. Eu tenho este resultado por enquanto. E para continuar aqui o nosso trabalho e a carreira de número 14, tá? Então, ó, eu vou fazer uma correntinha e virar o meu trabalho. E aqui, nestes pontinhos que a gente fez, voltando aqui para o começo da nadadeira, de onde tudo começou, na pontinha de onde tudo começou, a gente volta fazendo 29 pontos baixos, tá? Em BLO. Então, aqui a correntinha deixo quieta, ela só serve de transição para mim, e vou voltar fazendo aqui, ó, pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, e vou seguindo aqui em pontos baixos em BLO até chegar aqui em 29, tá? Você vai contar 29 pontos baixos aqui nessa carreira que a gente acabou de fazer, ok? Vou fazer os meus 29 aqui e já volto com você. Então, aqui estou, fiz os 29 pontos baixos, vou aqui fazer cinco correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, e tenho aqui a carreira de número 14 finalizada, tá? Vamos para a carreira de número 15 e eu vou fazer o quê? Uma corrente para virar. Na carreira de número 15, a gente vai fazer quase a mesma coisa, ó. Vamos pular três pontos, linhas de corrente. No quarto, eu venho fazendo um ponto baixíssimo.
uma corrente, certo? Eu vou fazer agora, vou pular um ponto, quer dizer, vou pular um ponto e vou voltar fazendo pontos altos, né? Ó, pulei uma linha de corrente aqui, deixa eu voltar. Né? Eu no quarto ponto fiz um baixíssimo, fiz uma correntinha, eu não uso esse, vou a partir desse fazer cinco pontos altos. Então, um, dois, três, quatro e o último, cinco. É esse o resultado que eu tenho por enquanto. Agora a gente vai fazer dois meio ponto alto. Um e o segundo, dois. E agora três pontos baixos. Um, dois, três. Vou fazer uma corrente para virar no meu trabalho. Então, eu tenho aqui a carreira de número 15 pronta. E aqui, neste momento, vamos para a carreira de número 16. Então, eu vou virar o meu trabalho. Eu vou pular o primeiro ponto, né? Tirando a correntinha, eu pulo o primeiro ponto e a partir do segundo eu vou fazer cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu tenho aqui a carreira 16 pronta. Vou fazer mais uma para virar. E vamos emendar aqui a carreira 17. A carreira 17, você vai pular três correntinhas, então pula as três, venho na quarta aqui e um baixíssimo, uma corrente, pulo um elo e vou fazer aqui quatro pontos altos, tá? Fazendo as contas aqui. Então, essa aqui eu pulo e venho no próximo e vou fazer quatro pontos altos. Então, aqui um, dois, três e o último, quatro. Agora eu vou fazer dois meio ponto alto. Um e dois. E vou fazer uma diminuição, tá? Agora, olha, eu vou começar a usar essa parte aqui de baixo, tá? Então, eu vou fazer uma diminuição aqui, ó, em BLO, tá, gente? Então, eu vou em um, venho outro e vou trazer uma diminuição. Um ponto baixo, mais uma diminuição. E um ponto baixo. Então, eu tenho aqui neste momento a carreira de número 17 pronta. Vou fazer uma correntinha e vou virar o meu trabalho para fazer a carreira de número 18. Para fazer a carreira de número 18, você vai pular este primeiro ponto e vai a partir do segundo. Tá, então, aqui eu tenho a correntinha, o primeiro ponto, eu vou começar a partir daqui e eu vou fazer cinco pontos baixos. Então, eu pulo este aqui. Um, dois, três, quatro e mais um, cinco. Vou fazer cinco correntinhas. Um, dois, três,
quatro, cinco. E mais uma corrente para virar. Tenho aqui a minha carreira de número 18 finalizada. Vamos para a carreira de número 19. Pulamos três correntes. Então, ó, um, dois, três. Pulamos as três correntinhas. Eu venho a partir da quarta, vou fazer um baixíssimo. Faço uma correntinha, eu vou pular um elo e vou começar a partir do próximo, fazendo pontos altos. Vou fazer quatro pontos altos. Tá? Então, ó, eu vou pular esse aqui e vou a partir desse. Vendo um jeito de mostrar, porque tá pegando uma sombra, né? Aqui, ó. Então, um. Sempre meio ali, ó, tá? Sempre pegando a alcinha de trás. Percebe que a gente fez praticamente todo o trabalho, quase todo o trabalho, pegando a alcinha de trás. Tá? Então, eu tenho que fazer aqui quatro pontos altos, né? Então, fiz dois. Três. E o último, quatro. Agora eu vou fazer dois meio ponto alto. Opa. Um. Dois. Dois. A minha agulha fica bem na frente, né? Difícil aqui. Vou fazer mais uma diminuição, um ponto baixo, outra diminuição e outro ponto baixo. Então, eu vou pegar aqui embaixo, ó. Tá vendo? Ó o meu degrau. Eu não tenho mais pontos aqui em cima, eu finalizei. Então, eu tenho que pegar aqui embaixo. Então, eu venho, ó. Primeira alcinha, segunda alcinha e vou fazer a diminuição. Primeira diminuição, um ponto baixo. Vamos para a segunda diminuição. E mais um ponto baixo. Então, eu tenho aqui a carreira de número 19 finalizada. E vamos fazer a carreira de número 20, tá? Então, para virar o trabalho, eu vou fazer a correntinha para virar. Virando, eu vou pular o primeiro ponto e vou, a partir do segundo ponto, fazer seis pontos baixos. Ó, pulo este ponto aqui e venho a partir desse, fazendo seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos, tá? E vou fazer cinco correntinhas. Um, dois, três. Quatro, cinco correntinhas. Então, eu tenho aqui a minha carreira de número 20 finalizada. E vamos para a carreira de número 21. Então, eu vou fazer uma corrente para virar o meu trabalho. Carreira de número 21, você vai pular três correntinhas. Então, eu pulo três correntinhas, venho na quarta fazendo um baixíssimo. Faço uma corrente, pulo mais. Opa, tá difícil segurar aqui para mostrar. Pulo mais um ponto e venho no próximo fazendo pontos altos, tá? Então, eu vou fazer quatro pontos altos. Um. Dois. Três, quatro ponto alto. Agora eu vou fazer dois meio ponto alto. Um, dois meio ponto alto. Vou fazer uma diminuição. Um ponto baixo, uma diminuição, um ponto baixo. Então, ó.
uma diminuição, um ponto baixo, mais uma diminuição e um ponto baixo. Percebe que essas diminuições, elas caem no degrau mesmo, elas precisam ser no degrau para que a nadadeira ela fique torcidinha pro lado, tá vendo? Ó, ela faz essa voltinha aqui pro lado, tá? Então por isso que as diminuições caem bem no degrauzinho entre uma fenda e outra, uma nervura e outra, tá? Então nós temos aqui a carreira de número 21 finalizada. E vamos para a carreira de número 22. Eu vou fazer uma correntinha para virar o meu trabalho. Tá quase acabando, hein? Vou pular o primeiro ponto, como sempre, e vou fazer 6 pontos baixos aqui em BLO. Tá? 6 pontos baixos pegando a alcinha de trás do ponto. Então, eu pulo este primeiro, opa, aqui, né? Eu pulo este primeiro, tá? Aqui é a minha corrente, eu pulo este primeiro a partir do segundo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e 6 pontos baixos. Ok? Vou fazer agora 5 correntinhas. Um, dois, três. Quatro, cinco correntinhas. Vou fazer mais uma para virar o meu trabalho e já vou aqui fazer a carreira de número 23. Então, eu vou pular 3 correntinhas. No próximo, no quarto aqui, eu vou fazer um baixíssimo, uma corrente e vou pular um elo de correntinha. Vou pular um ponto. E aqui eu vou continuar fazendo os pontos altos. Então, pulei esse e vou vir ponto alto, quatro deles. 4 ponto alto, um, dois, três e quatro, certo? Agora eu vou fazer 2 meio ponto alto, um. Dois. Vou fazer aqui uma diminuição. Uma diminuição, um ponto baixo. Não, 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 não. Pulei um aqui. Volta tudo. Aqui pega aqui em cima mesmo. Ó. Tem um pontinho escondidinho aqui. Então aqui eu pego aqui uma diminuição. Mais chatinho de passar, mas a gente consegue. Vamos lá. Um, um. Uma diminuição, agora foi. Um ponto baixo. Uma diminuição. E um ponto baixo. E eu tenho aqui a minha carreira de número 23 finalizada. Então, aqui finalizei a carreira de número 23. Vou cortar a minha linha. Você deixa aí um tantinho para depois você costurar, tá? Vai precisar costurar na boneca, então eu vou deixar um tantinho aqui para costura para mais tarde, tá bom? Então, como eu disse, tem que fazer duas iguais a essa, tá? Que são as nadadeiras da sereia, tá? Elas ficarão aqui embaixo, ó. Ficarão aqui embaixo na cauda. Deixa eu subir um pouquinho aqui, aqui, né? Elas ficarão encaixadas aqui na caudinha da sereia, ok? Então precisa fazer duas, ok? Uma para cada lado. Bom, terminadas as duas nadadeiras que ficam embaixo na cauda da sereia, vamos fazer a nadadeira que fica aqui atrás, nas costas dela, tá?
E para isso, você vai fazer aqui 19 correntinhas, ok? Então, faça as suas 19 correntinhas aí, eu vou fazer as minhas aqui e a gente se encontra já já. Então, ó, só correntinhas mesmo, 19, ok? Vou fazer as minhas e já volto. Então, tenho aqui as 19 correntinhas. Vou pular quatro, vou pular três correntinhas e na quarta eu vou fazer um baixíssimo. Uma corrente, vou pular um ponto, tá? E vou fazer quatro pontos altos. Parece que a gente já viu essa história antes, não parece? Quase a mesma coisa. Vai mudar algumas coisinhas, tá? Então, aqui, um ponto alto, segundo ponto alto. Terceiro ponto alto e quarto ponto alto. Agora vou fazer dois meio ponto alto. Um, dois e oito pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete e o último, oito. Tenho aqui a minha primeira carreira da nadadeira das costas, tá? Vou fazer uma correntinha para virar o meu trabalho e vamos fazer a segunda carreira. Vou pular este primeiro ponto, ó, que a corrente é aqui meu primeiro ponto. Eu não vou usar. A partir do segundo ponto, a gente vai fazer aqui 13 pontos baixos, tá? Então, ó. Um, dois, três, quatro, tudo em BLO, tá, gente? Cinco, só alcinha de trás. Seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12 e o último, 13, ok? E aqui eu vou subir oito correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então eu tenho aqui a minha segunda carreira. E vamos para a terceira carreira. Então, eu vou fazer uma corrente para virar o meu trabalho, vou pular três pontos, e a partir do quarto, eu venho fazendo um baixíssimo, uma corrente, pulo um ponto e vou começar a fazer os pontos altos, tá? Então, eu pulo esse e vou fazer quatro pontos altos. Um. Dois, três e o último, quatro. Vou fazer agora meio ponto alto, serão dois. Um e dois. Agora eu vou fazer sete pontos baixos, ok? Sete baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e o último, sete. Vou fazer uma correntinha para virar o meu trabalho e vou para a carreira de número 4. 4. Já estamos na 4. 4. Eu vou pular este primeiro ponto, tá? Correntinha eu não uso, primeiro ponto eu não uso. A partir do segundo ponto, eu vou fazer 12 pontos baixos. 1, 2, 3, 4.
cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Vou fazer 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu tenho aqui a minha quarta carreira pronta. Vou fazer mais uma correntinha para virar o meu trabalho. Vou pular. Três correntinhas e na quarta eu vou fazer um baixíssimo. Faço uma corrente e pulo mais um ponto. E eu vou fazer quatro pontos altos. Pulo este ponto e venho fazendo ponto alto no próximo. Um, dois, três. E quatro. Faço agora dois meio ponto alto. Um, dois. E para continuar, seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. E o último, seis. Então, eu tenho aqui a minha carreira de número 5 finalizada. Vou fazer uma corrente para virar o meu trabalho e vou para a carreira de número 6, tá? Na carreira de número 6, a gente vai pular o primeiro ponto, correntinha, primeiro ponto, e vou começar a trabalhar no segundo ponto, tá? Então, aqui neste segundo ponto, faremos 11. 11 pontos baixos, usando só a alcinha de trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Opa, 9, 10 e o último 11. E agora vamos fazer aqui 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E tenho aqui a minha sexta carreira pronta. Opa, aqui para enquadrar. Sexta carreira pronta. Para a minha sétima carreira, eu venho, faço uma correntinha para virar o meu trabalho. Vou pular três elos de corrente e vou fazer um baixíssimo no quarto. Uma correntinha, pulo um ponto e vou fazer os meus pontos altos. São quatro, tá? Então, essa eu não uso, a partir dessa, quatro ponto alto. Um. Dois, três e o último, quatro. Quatro pontos altos. Agora eu vou fazer dois meio ponto alto. Um e o último, dois. E agora nove pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e no último, nove. E tenho aqui neste momento a carreira de número 7 finalizada. E aqui, para finalizar, a gente não vira o trabalho, não faz correntinhas,
Tá? Então eu fiz aqui a sétima carreira e eu já vou fazer aqui o acabamento. Então tá vendo, ó, eu tenho quatro pontos aqui. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Quatro pontinhos aparente aqui, certo? E neles eu vou voltar sem fazer absolutamente nada, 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 direto, fazendo quatro pontos baixos, ok? Eu vou pegar as duas alças, ó. Um, dois, três, quatro. Já vou para o de baixo. Um, dois. Opa, escapou. Três, quatro. Vou fazer um baixíssimo aqui para finalizar e deixar um fio para costura, tá? Está aqui a nadadeira das costas. Então é só você cortar o fio, deixa uma sobra para costurar mais tarde. Essa aqui você pode arrematar e esconder o fio, tá? Só essa aqui que a gente finalizou o trabalho que você vai precisar dela para costurar depois, ok? Então, mais uma nadadeira pronta aí. Bom, só dando uma repassada no que foi feito até então, tá? Colocamos o cabelo na boneca, o cabelo está instalado, falta ainda a decoração dele. Fizemos o biquíni e as nadadeiras, né? Eu tenho aqui a nadadeira que vai ficar nas costas e as nadadeiras que vão ficar na ponta da cauda. Ok? Então, nesse estágio que estamos neste momento. E eu aproveito, vou encerrar aqui com vocês a terceira parte dessa boneca, deste projeto, tá? Para não ficar vídeos tão compridos, né? E prometo voltar rapidinho para a gente dar continuidade, porque ainda tem a decoração da cabeça, tem decoração ainda do corpinho, tem bastante coisa para fazer, tá bom? E eu estou aqui confiante de que você deixou o seu like, que você é inscrito no canal. Para que ajude este canal ainda a crescer, é a tua forma de me agradecer, tá? Por estar aqui trazendo projetos para vocês de forma gratuita. É uma troca entre a gente. Eu trago as receitas, vocês assistem o vídeo, deixa o joinha, se inscreve no canal e assim esse canal cresce e eu consigo ter mais tempo para estar aqui com vocês. Beleza, então? Até o próximo vídeo. Um beijo no coração de cada um. Tchau, tchau!